Olá, você acha que as mulheres vão mais a teatros, cinemas, shows ou outras atividades culturais do que os homens? A resposta é não. A mulher até tem maior interesse em participar da vida cultural do país, mas o acesso dela é menor do que o dos homens. É o que diz uma pesquisa feita pela consultoria J. Leiva Cultura e Esporte, em parceria com o Datafolha. Foram ouvidas 10.630 pessoas nas 12 capitais mais populosas do país. Para entender por que isso acontece, a gente recebe aqui no Cidadania Mulher, Gisele Dupin, coordenadora geral de Cultura, Educação, Acessibilidade e Inclusão do Ministério da Cultura. Este é o Cidadania Mulher, o espaço para discussões dos temas femininos. Oi, Gisele, obrigada pela sua presença aqui. Uhum. Antes de começar a entrevista, eu gostaria que a gente desse uma olhadinha em alguns números dessa pesquisa, né, que eles mostram as diferenças de mulheres e homens em termos de interesse e acesso à cultura. No caso de museus, por exemplo, 60% das mulheres têm interesse em ir a museus, mas só 29% delas têm acesso aos museus. No caso dos homens, 52% tem interesse e o acesso 33%. É uma diferença, né, bem grande. Uhum. Tem uma outra, no caso de shows, 66% das mulheres têm interesse em ir a shows, mas só 42% tem acesso. No caso dos homens, 62% tem interesse e 50% acesso. É uma diferença. E o que explica essa diferença, Gisele? Vários fatores, mas principalmente a questão da diferença entre homens e mulheres na nossa sociedade. Que a sociedade percebe que a mulher, apesar de estar acessando o mercado de trabalho cada vez mais, né, um grande número de mulheres que trabalha fora, e a pesquisa também aponta isso, só 13% se declarou dona de casa, e nenhum dono de casa, só dona de casa, a percepção da sociedade é que a mulher ela que deve cumprir todo o trabalho doméstico, de cuidado com filhos, de cuidado com pessoas mais velhas, e os homens trabalham, né, fora e têm essa liberdade maior de circular na cidade, né, mais mobilidade, mais segurança para circular. Então, entram todas essas questões. Quer dizer, o gênero influenciando aí, né? Influencia. As questões de gênero que ainda influenciam também nisso. Isso, influenciam. A gente vê que a mulher tem muito mais interesse, né, do que os homens em várias das categorias, né, e em quase todas, com exceção de livros, ela frequenta muito menos do que gostaria, né, e isso em todas as faixas etárias. Porque uma coisa interessante é que com relação a livro, né, livro é o único item cultural que a mulher tem mais acesso que o homem, né, e é um item, né, para ler um livro a mulher não sai de casa. Exatamente, que é um consumo doméstico, né? Ela pode ler o livro na sua casa, o que demonstra que a dificuldade é essa mobilidade para sair, porque ela está presa aos seus compromissos, né? com crianças, com pais, com pessoas idosas, com todo o trabalho doméstico, né? de cozinha, de lavar, de passar, de limpeza. E ela, então, acaba saindo menos. E ainda tem as questões nas mais jovens, as solteiras, mesmo quando ela não tem todo esse encargo doméstico, tem as questões da mobilidade, não sair sozinha, porque é mais difícil, existe a questão da segurança. Então, tudo isso vai influenciar. E essa é a primeira pesquisa já feita hoje? É a primeira pesquisa nacional que esta empresa faz, com recursos possibilitados pela Lei Rouanet, né? Então, tem duas empresas que patrocinam por meio do incentivo fiscal. Ela anteriormente fez só no município de São Paulo. Então, com São Paulo, já é possível comparar as duas pesquisas, né? A de 2015... O que dá para saber? Mudou alguma coisa? Mudou muito pouco, né? Essas conclusões em relação à frequentação, ao ampliar, algumas coisas mudam. Por exemplo, o tipo de frequentação cultural que é preferida, muda um pouquinho de região para região, ou tipo de música que as pessoas gostam mais, tipo de festa. Nisso há variações de acordo com cada capital. E cada cidade também tem, algumas têm
algumas categorias culturais que são mais frequentadas do que outras. Por exemplo, Belo Horizonte é uma cidade que se destaca pela frequência a museus, a teatros e a espetáculos de dança. Porto Alegre já é a capital do país que tem mais salas de cinema, então ela se destaca. Uhum. Belo Horizonte também se destaca na questão de feiras de artesanato, porque ela tem uma excelente feira. Então, há algumas diferenças entre as regiões, mas nessa questão da comparação de gênero e da comparação com as faixas etárias, é muito parecido. Por exemplo, em todas as 14 categorias que foram pesquisadas, né, entre teatro, música, cinema, né, audiovisual e dança, tudo isso, em todas essas 14 verificou-se que após os 60 anos, a frequentação cultural cai muito. Então, nós precisamos ver, né, isso ajuda o Ministério da Cultura em termos de pensar suas políticas, que as pessoas idosas estão tendo mais dificuldade de sair para fazer a frequentação cultural, né, para ir a um cinema, a um teatro, a um show, elas preferem ficar em casa. Pois é, esse tipo de pesquisa ela é muito importante para isso, né, também para orientar as políticas. Claro, claro, para a gente pensar... Um outro dado muito importante, que eu não falei ainda, é que a renda, a diferença de renda é menos importante, ela impacta menos a frequentação cultural do que a escolaridade. Então, quanto mais o país investir em educação, né, e quanto mais vai melhorar também essa questão da frequentação cultural, porque mesmo em todas as faixas de renda, as pessoas que chegam ao ensino superior dão uma diferença grande na frequentação, dá um salto no nível de frequentação para todas essas categorias que nós falamos. Quer dizer que algumas pessoas podem até ter dinheiro, mas não têm interesse. Exatamente, exatamente. Não. Que muitas vezes a gente percebe que não é apenas a questão do monetário, mesmo porque existem muitas atrações de entrada franca, né, grátis. A gente tem apresentações em parques, né, seja de show de música, seja de teatro, de circo. Não é essa a questão, porque a pergunta sobre por que você não vai, tem uma quantidade expressiva de pessoas que responderam porque eu não gosto, porque eu não tenho interesse. E nós sabemos que a frequentação cultural, ela depende do hábito na família, se a família leva as crianças para o museu, ou se não leva, ou se a escola leva. Então, essa formação de público também é outro tipo de política importante que a gente percebe que precisamos investir. E tem a ver com a educação também, né? Claro, então, cultura e educação estão muito próximas nisso. Precisamos trabalhar que na educação, né, nas escolas, seja dada atenção a essa questão da frequentação cultural, né, das escolas levarem as crianças para frequentar um museu, para ir ao cinema, que isso cria hábito depois, né? Sim. E comparado com outros países, assim, tem alguma comparação com outros países? O Brasil está... Está muito mal em relação a outros países mais desenvolvidos? Não acredito que esteja muito mal. É difícil comparar. Primeiro porque as metodologias precisariam estar, né, muito parecidas, mas o que em relação a essa questão entre educação e renda é muito parecido. Em outros países também verifica-se isso, essa ligação muito estreita entre nível de escolaridade e frequência a todo esse consumo cultural. Porque o consumo cultural, ele traz outras variáveis, uhum, que são da sociabilidade, a maioria das pessoas não vai sozinha, né? A questão do gosto, né, que eu falei, de ela ter o costume, aprendeu em casa, até a leitura também, né? O Sim. exemplo de casa. E a questão da proximidade, né, essa facilidade. Hoje nós temos cidades com problemas de segurança grandes, então, é mais fácil a pessoa ler um livro ou assistir um filme na TV ou na internet do que sair, né, para frequentar isso. Inclusive, a pesquisa diz, né, que as mulheres, elas leem mais e veem mais TV, né? Leem mais e veem mais TV, Mas elas também frequentam mais feiras de artesanato. Balé, né? Balés, que tem mais interesse dança. Por balés. E tem mais uma...
Não vou me lembrar agora, tem mais uma. Voltando à questão da diferença entre mulheres e homens na pesquisa, tem um outro, a gente tem um outro slide aqui que mostra que a situação piora para a mulher quando ela tem filho, né? Com filhos menores de 12 anos. Então, claro. Mulheres sem filhos, o interesse 40%, mulheres com filhos, o acesso é de apenas 25% tem acesso, né, às atividades culturais, o teatro. No caso dos homens, 38% sem filhos, 38% tem interesse, 32% tem acesso. Então, 32%, 25%. Os homens saem mais, né, mais difícil virar mãe. Faz com que a mulher vá menos ao teatro e virar pai não faz com que ele vá menos. Você percebe que sem filhos o interesse é parecido, né? Entre 38 e 40. O interesse é o mesmo, mas o acesso é diferente. No caso do cinema também, né? Sem filhos, as mulheres, 77% das mulheres sem filhos têm interesse e 63% das mulheres com filhos vão ao cinema. No caso dos homens, o interesse, 76% dos homens que têm interesse, 68% deles com filhos, eles vão ao cinema. Mostra essa coisa da mulher ficar mais responsável, da mulher ainda ser vista mais como a pessoa que fica em casa cuidando dos filhos, né? O que é uma pena, porque os filhos são de ambos, né? São do casal, então ambos devem curtir essa paternidade ou maternidade e se dedicar, principalmente crianças pequenas que precisam dessas referências. E aí, ao vermos que para os homens é mais fácil sair e que as mulheres é que cuidam, a gente percebe que a sociedade ainda não está percebendo a riqueza que é essa relação dos pais, né, com os filhos, não apenas no final de semana, né, mas uma relação contínua de estar ali participando dessa criação conjunta, né, dos filhos. A sociedade ela já está percebendo isso, acho que já o debate ampliou-se, né? Nós estamos menos tolerantes à questão das diferenças entre homens e mulheres, a questão da violência contra as mulheres. Então, está se falando mais disso e parece que aumentou, mas é porque está mais visível. Então, eu acho que isso prenuncia um momento de mudança, que a gente vai conseguir, né, fazer esse salto para essa existência ser mais parecida, né, entre homens e mulheres. Sim, até você já começou a tocar nesse assunto, essa questão da importância da família no estímulo, de estimular as crianças, né, a ler, a ter interesse por teatro, por cinema. Como é que as famílias podem fazer esse trabalho em casa? Assim, qual o papel da família nisso? Eu acho que o papel da família é dar valor, porque mesmo em famílias que não têm o hábito de fazer essa frequentação cultural, elas podem dar valor quando a escola propõe levar as crianças ao museu, né? Perceber que um livro é um mundo que se abre para aquela criança, né? Quando ela abre um livro, ela tem possibilidades, mas muito mais do que o consumo da televisão, que é passivo, né? A leitura, ela estimula a criatividade, a imaginação, então isso é muito bom. Né? E outras frequentações, como a de museus, quer dizer, é uma abertura de horizonte. Acho que mesmo que as famílias não possam ir, elas podem cobrar das escolas que o façam ou podem tentar frequentar num final de semana um museu que tem suas portas abertas. Muitos museus não cobram ingresso, né, durante o final de semana ou pelo menos um final de semana por mês. Enfim, existem possibilidades, né? Nós sabemos que a frequentação cultural ela envolve custos, porque uma família vai precisar se locomover juntas, né, consumir algum lanche, né? Então, às vezes fica caro uma saída com os filhos, né? Mas é importante, vale a pena. Tem programas do governo para incentivar essa participação maior na vida cultural, né? Esses programas, eles têm dado certo? Sim, o programa mais conhecido do Ministério da Cultura é o dos pontos de cultura. O programa chama-se Cultura Viva, ele foi instituído por lei aqui no Congresso Nacional
Mas ele é conhecido como o programa dos pontos de cultura, porque foi uma maneira que o Ministério, o governo, né, brasileiro reconhece que a sociedade, ela pratica cultura, ela promove hábitos culturais através de associações, de grupos informais ou formais. Então, foi um reconhecimento disso e que foi fomentado e reconhecido, chancelado. Então, existem mais de 3 mil pontos de cultura em todo o país e agora temos também, trabalhamos com as praças, os centros de artes e esportes unificados, que são mais conhecidos como praças CELS, que são equipamentos que foram instalados em locais de alta vulnerabilidade social, ou seja, bairros, né, violentos, pobres, violentos. E esses equipamentos são muito interessantes porque eles são intersetoriais. Eles têm uma quadra de esportes, mas têm também uma biblioteca, um cine-teatro, duas salas multiusos que podem ser utilizadas, seja para uma aula de balé, uma aula de capoeira, uma aula de pintura. Enfim, várias utilizações, tem uma quadra com brinquedos para crianças, uma pista de skate, uma pista de caminhada e um CRAS, que é um serviço da assistência social, né, que vai atender as famílias e ali as famílias vão ficar sabendo. O CRAS é o Centro de Referência. O Centro de Referência de Assistência Social do Ministério do Desenvolvimento Social. Então, é um equipamento que ele já nasce intersetorial, envolvendo vários ministérios, e tem essa oferta gratuita, né, porque não pode ser cobrado. A gestão é tripartite entre os municípios, os governos municipais e a comunidade local, né, do entorno ali desse equipamento, e a sociedade organizada, né, ONGs, associações, fundações, universidades, que podem participar da gestão. E essa gestão, então, vai ver qual que é a demanda maior da comunidade. Eu já visitei Praça Céu, que tinha, assim, 800 mulheres fazendo zumba na quadra de esporte. Coisa boa. Então, que é uma coisa muito boa para as mulheres saberem que elas podem cuidar do seu corpo, que elas podem praticar uma atividade assim, enquanto seus filhos estão ali brincando também ou fazendo uma aula de balé, de capoeira, de futebol, enfim, é um equipamento bom. Agora, isso também nas cidades, em cidades tem algum problema para interiorizar esse atendimento? Porque o que a gente sabe é que, assim, muitas cidades brasileiras não tem sequer um museu, um museu pequenininho com a história da cidade, um cinema. Nós temos uma rede grande de bibliotecas. Infelizmente, nem todas as bibliotecas ficam abertas no final de semana, né? Bibliotecas de escolas, por exemplo, que têm essa dificuldade, né, de abrir no final de semana. Há uma rede muito grande de museus, inclusive museus comunitários, que é o Instituto Brasileiro de Museus, que articula essa rede de museus, fazem até todo ano um evento chamado Primavera de Museus, que é em setembro. A Primavera de Museus, os museus abrem suas portas para as comunidades, então, né, tem um calendário, são feitas atividades, né? Existem muitas prefeituras que conseguem programar festividades gratuitas, apresentações artísticas em parques, né? E os pontos de cultura. Que também ajudam. Tem pontos de cultura no interior, nas cidades, Existem pontos de cultura espalhados, não apenas nas capitais, mas no interior também. E os mais variados. Um ponto de cultura que trabalham com expressões das artes, das culturas populares, como a capoeira, o maracatu, o bumba-meu-boi, toda essa riqueza cultural brasileira. Nós temos pontos de cultura trabalhando com essas expressões também, que fazem parte, né, inclusive da pesquisa, essas manifestações populares. Sim. Cultura tem que ser considerada uma necessidade básica? Sim, olha, a Organização Mundial da Saúde considera alguns determinantes sociais para a saúde e o bem-estar das pessoas, e a cultura é um desses determinantes sociais. Ao lado de questões como raça, de gênero, de renda, de escolaridade, a cultura também. Porque a cultura, ela trabalha com várias coisas. Primeiro, com a questão identitária,
né? Uma pessoa que consegue viver a sua cultura, seja um indígena, um cigano, ou nós, né? Viver aquilo que nos identifica, com o que a gente se identifica, nós ficamos mais com maior bem-estar, mais felizes. E, além dessa questão do bem-estar, tem a questão da criatividade, né? Que criar, ter a possibilidade de se expressar de uma maneira criativa, pode ser até na culinária, quando você prepara um prato para a sua família e você arranja aquilo de uma maneira agradável para os olhos também, além do paladar, né? É uma maneira de você trabalhar a sua criatividade. Então, tudo isso vai influir no bem-estar das pessoas e diminui a vulnerabilidade para doenças. É, tem relação com os direitos humanos também, né? Claro, a questão dos direitos humanos também, o direito à liberdade de expressão. Uhum. Agora, só uma coisinha, a gente está falando de acesso a atividades culturais. Como é que se posicionam as mulheres com relação ao fazer cultura? Tem alguma diferença hoje entre mulher e homem nessa coisa de ter acesso a financiamentos, a fazer cultura? Olha, você falou uma coisa interessante, porque nós vemos que através do fazer cultural, muitas mulheres conseguem se empoderar. É uma área em que há abertura para a participação das mulheres, né? A maioria. Claro que em algumas áreas muito, com uma cadeia de produção mais industrializada, como o cinema, nós ainda temos poucas realizadoras mulheres, poucas operadoras de câmera, diretoras de fotografia, mas em muitas outras áreas a participação da mulher, né, seja na literatura, está cada vez mais presente. A gente tem uma presença crescente de mulheres na literatura ou nas artes plásticas. Nós estamos vendo em outras manifestações, como a dança, que tem essa visão de que a dança é mais uma arte feminina do que masculina, o que é discutível, né? Mas o teatro também. Então, assim, a expressão cultural é um campo em que as mulheres, né, têm oportunidades de se manifestar, com algumas diferenças. E o Ministério da Cultura já vem trabalhando com essa questão, por exemplo, já lançamos editais específicos para fomentar filmes feitos por realizadoras mulheres, por exemplo. Sim. Então, isso é importante também, que a política cultural fomente, ajude, né, as mulheres a ter acesso a essa área, né, a área da cultura, que elas possam se profissionalizar, né, nessa área também. Um apoio maior, né? Com mais apoio. E aí você falou da questão do financiamento, que também é muito importante, né? Já está em negociações, né, o MDS abriu uma linha de microcrédito, né, que também deve apoiar realizadoras mulheres, não apenas no audiovisual, mas em todas as áreas, né, de pequenos empreendimentos culturais. Ok. É uma outra pesquisa? É uma outra pesquisa. Essa aqui, que chama-se Uso do Tempo e Gênero, foi encomendada pela Secretaria Nacional de Mulheres à Universidade Estadual do Rio de Janeiro, justamente comparando essas dificuldades das mulheres saírem do espaço doméstico para o espaço, né, das ruas, né, que a facilidade que os homens têm maior de circulação. Essa aqui não tem foco na questão cultural, ela é geral, mas os resultados são bem parecidos, né, com a questão cultural, quer dizer, a questão da circulação, da mobilidade, das mulheres saírem do espaço da casa, é geral, mesmo que elas trabalhem depois o tempo livre, esse tempo livre delas, elas têm que dividir entre o cuidado com a casa, cuidado com os filhos, com as pessoas mais velhas, né, e com a própria beleza, que dá, sim, né, toma, vai, tempo também. Sim. E aí sobra menos tempo para as atividades externas, de lazer e de cultura. Quem quiser acessar essa pesquisa, tem como acessar? Está aí na internet? Nas bancas? Ela está na internet, ela também tem o apoio da ONU Mulheres. Sim, você pode dar o endereço para a gente? Eu não tenho aqui, não. Mas é da Universidade Estadual do Rio de Janeiro. É, procurando pelo título, pelo, né? Pelo título, é o tempo, Uso do Tempo e Gênero. Tempo e Gênero.
Beleza. Tá certo, Gisele, muito obrigada pela sua entrevista. Foi um prazer. A gente fica por aqui, obrigado pela audiência. E eu lembro que para rever, baixar ou assistir este programa é muito fácil. Na internet, basta acessar o site senado.leg.br/tv ou então o canal da TV Senado no YouTube, youtube.com/tvsenado. E se quiser fazer um comentário, crítica ou sugestão, ligue grátis para 0800 61 22 11. Até o nosso próximo encontro.